Chegando em Passo Fundo. Glória a Jesus. Adeus, Diana. Como foi nos dias de Noé, Jesus disse em Mateus 24, assim será também na vinda dele. Não perceberam? Leia a Bíblia, Jesus vai voltar e vai pegar esse mundo de surpresa. Nem política, nem religião vai te salvar. Ele vai vir como ladrão. Ninguém sabe o dia e a hora, mas ele disse, haverá guerras, fomes, pestes, terremoto em vários lugares. Tudo isso seria o princípio das dores. Se prepara, porque ele vai vir para buscar a sua igreja. Ai do mundo! Ai do mundo por causa dos seus escândalos, disse Jesus. O mundo antigo de Noé foi destruído. Jesus disse que 8 pessoas escaparam. Sodoma e Gomorra, 5 cidades, todos eram gays. 3 pessoas escaparam. Choveu fogo e enxofre. Assim vai ser na vinda de Jesus. Jesus está voltando e esse mundo não está percebendo. Netflix, videogame, futebol. Ele vai morar. E aí, felicidade, porque Jesus Cristo entrou.
como aconteceu nos dias anteriores ao dilúvio. Mateus capítulo 24, Jesus disse: eles não perceberam. Comiam, bebiam, compravam, vendiam, casavam e davam-se casamento. Até o dia que Noé entrou na arca. 8 pessoas escaparam. Cidade de Sodoma e Gomorra. 5 cidades. Todos eram gays. A Bíblia diz que choveu fogo e enxofre do céu, e eles foram destruídos. 3 pessoas escaparam, disse Jesus. Assim será também na vinda dele. Corre para Jesus enquanto você tem tempo. Se converte enquanto Deus ainda não mandou a ordem do juízo. Jesus está voltando para buscar a sua igreja. Corre. Corre a passos largos, passo fundo. Porque senão vocês estão indo para o passo do inferno. 8 pessoas escapou do dilúvio. Só 3 pessoas escapou de Sodoma e Gomorra. Essa geração vai ser pior. Jesus falou que vai vir mais juízo. Maior juízo haverá para esta geração. Leia a Bíblia, sai da Netflix. Sai da idolatria do futebol. Sai da idolatria de religião. A Bíblia diz que Jesus é o único mediador entre Deus e o homem. A Bíblia diz que religião não passa de comércio. João 14,6, Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Agora que você conhece o meio nazareno, uma revolta se tornou sereno, e a sua vida mudou. Hebreus 9,27. Depois da morte, segue seu juízo. Não é mais escravo, já tem. Depois da morte não tem purgatório, não tem missa de 7º dia, não existe reencarnação. Está ordenado ao homem morrer uma vez, depois segue seu juízo. Deixa a maconha, deixa a cachaça, Jesus vai voltar, vai pegar esse mundo de surpresa. Oh, beleza. Agora não é necessário consultar os guias, nem fazer despacho de noite e dia, nem bater zabumba para Satanás. Mateus 24, Jesus falou que muitos seriam enganados. Jesus disse que o povo erra por não conhecer as Escrituras e nem o poder de Deus. Fica acreditando em políticos, acreditando em religião. Falsos cristos são políticos. Falsos profetas são líderes religiosos. Enganariam a muitos. Busque o Senhor enquanto você pode achar. O povo de Israel pediu César, nosso rei é César, e mandaram crucificar Jesus. É isso que a política faz. É isso que a religião faz. Rejeita Jesus Cristo apenas por lucro, apenas por dinheiro. Você vai perder sua alma de confiar em homens e confiar nas mentiras do diabo. A Bíblia diz que iriam se desviar da fé, dariam ouvidos a espíritos enganadores e doutrina de demônio. Se o povo não acreditar que Jesus Cristo é o único Salvador, irão para o inferno. Somente o sangue dele pode perdoar os pecados. Religião não faz isso para você. Religião só serve de lucro, é o que diz a Bíblia. Se arrependa, passa o fundo. Jesus vai pegar esse mundo de surpresa. Ele está vindo aí nas nuvens do céu, como diz em Mateus 24, com poder e com grande glória. E vocês esperando político, vocês esperando Copa do Mundo. É Jesus que está voltando e o mundo está cego, não consegue ter fé. Jesus falou que quando ele voltasse não encontraria fé na terra. O governo que está sendo implantado no mundo, no Brasil e no mundo, é o governo do anticristo. É como diz a Bíblia. A Bíblia já profetizou tudo isso. Seria desta maneira que está acontecendo, como aconteceu no dia de Noé. Eles não perceberam. Veio o dilúvio e destruiu a todos. Jesus falou que 8 pessoas escaparam, como aconteceu em Sodoma e Gomorra.
Todos eles eram gays. E a Bíblia diz que choveu fogo e enxofre do céu, e eles foram reduzidos a cinzas. 3 pessoas escaparam. Assim será na vinda do Filho do Homem. São profecias. São profecias que estão se cumprindo. E você não vai querer dar ouvido. Está preso nas redes sociais, escravo do pecado. Se converte logo. O tempo da igreja está acabando. Jesus disse que ele voltaria como ladrão de noite e pegaria esse mundo de surpresa. Não, outro obelisco ali. Se arrependa, Passo Fundo. Depois da morte segue-se o juízo. Depois vai ser tarde demais para você ver que você foi enganado por religião e por política. Êxodo 20 fala sobre os 10 mandamentos. Não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti imagem de escultura, nem do que há em cima no céu, nem de Jesus é para fazer imagem. Mas o povo quer vender estátua, o povo quer acreditar em religião, mas não quer se converter. Apocalipse 9:20 diz: não querem se arrepender, porque não querem deixar de adorar os demônios, os seus ídolos do futebol, os seus ídolos da política, ídolos da religião. A Bíblia diz que é adoração a demônios. Se você quiser acreditar na Bíblia, você vai ser salvo. Mas se você quiser acreditar no diabo, você já está condenado. Se arrependam. Não é preciso carregar o boneco. Outro obelisco aqui. Aquele ponto ali, eu acho que é o centrão ali. Não é preciso romaria pra Jesus da Lapa, pra Jesus de praga, já chega de praga, saíste do Egito pra não mais voltar. Olha o cavalo. Agora não é mais preciso ir atrás da cinta, porque ela é cega, é surda e sem vida, e está sempre presa no seu altar. Ali eu acho que é o centro mesmo. Parecido com outra cidade, né? Ó, a rua do centro, a largona, praça no meio. Não é preciso romaria pra Jesus da Lapa, pra Jesus de praga, já chega de praga, saíste do Egito pra não mais voltar. Agora não é mais preciso ir atrás da cinta, porque ela é cega, é surda e sem vida, e está sempre presa. 1 Timóteo 2:5. Jesus Cristo é o único mediador entre Deus e o homem. João 4:24. Deus é Espírito. Jesus disse: Deus é Espírito. E Deus está procurando verdadeiros adoradores que adoram o Pai em espírito e em verdade. Não é preciso romaria pra Jesus da Lapa, pra Jesus de praga, já chega de praga, saíste do Egito pra não mais voltar. Saíste do Egito pra não mais voltar. Agora não é mais preciso ir atrás da cinta, porque ela é Isso aí, maçonaria. surda e sem vida, e está sempre presa no seu Colégio. altar. Não, maçonaria, mas está abandonado. Uma Babilônia aí. Romaria para Jesus da Lapa, para Jesus de praga, já chega de praga, São Vicente. saíste do Egito pra não mais voltar. Agora não é mais preciso ir atrás da cinta, porque ela Nossa, quanto terço pendurado no retrovisor. Vai queimar o retrovisor. Amarrado mesmo. É tanta corrente pendurada no retrovisor. Amarrado e enlaçado.
que você conhece o meio nazareno. Uma revolta se tornou sereno e a sua vida mudou pra melhor. Agora não és mais escravo, já tens liberdade, traz harmonia e felicidade, porque Jesus Cristo entrou no seu lar. Agora não é mais preciso ir a juazeiro, adorar boneco, nem gastar dinheiro pagando promessa para melhorar. Agora não é mais preciso ir atrás da sina, porque ela é cega, é surda e sem vida, e está sempre presa no seu altar. Agora não é necessário consultar os dias, nem fazer despacho de noite e de dia, nem bater zabumba para Satanás. Não é preciso carregar o boneco gordinho para trazer sorte e abrir o caminho. Já tem Jesus Cristo na vida e no lar. Não é preciso romaria pra Jesus da Lapa, pra Jesus de Praia. É radar aqui, é um atrás do outro. Saíste do Egito pra não mais 50 por hora. Tá bem devagarzinho. Agora não é mais preciso ir atrás da sina, porque ela é cega, é surda e sem Pascoal, vida, e está sempre presa no seu altar. Não é preciso romaria pra Jesus da Lapa, pra Jesus de Praga, já chega de praga, saíste do Egito pra não mais voltar. Ele já tá saindo da cidade, deixa eu voltar. Preciso ir atrás da sina, porque ela é cega, é surda e sem vida, e está sempre presa no seu altar. Mateus 24, leia a Bíblia. Jesus vai voltar de surpresa, como aconteceu nos dias anteriores ao dilúvio. Comiam, bebiam, compravam, vendiam, casavam e davam-se casamento, até o dia que Noé entrou na arca, e eles não perceberam. Veio o dilúvio e destruiu a todos. 8 pessoas escapou do dilúvio. Deus é amor, mas a geração de Noé negou esse amor. A Bíblia diz: aquele que for amigo do mundo se constitui inimigo de Deus. A Bíblia diz: o Deus desse mundo é o diabo. 2 Coríntios 4:4. O Deus que controla política, religião e cultura é o diabo. Se vocês quiserem fazer parte da igreja, você tem que odiar esse mundo e amar somente a Deus. Ninguém pode servir a 2 senhores. Ninguém pode amar a 2 senhores. Tem que escolher a quem vocês vão servir. Ou vai adorar a Deus ou vai adorar o diabo. Jesus vai voltar em breve. Louco é quem fica aí enchendo a cara de cachaça, atrás de futebol, isso aí que é louco. Louco quem fica passando a vida inteira na frente de uma televisão, vendo besteira. Louco são aqueles que ficam fumando maconha, bebendo cachaça e achando que estão se divertindo. Esses são os verdadeiros loucos. Jesus falou para o rico: louco, esta noite vão pedir tua alma. O que você tem preparado? Sua alma vai ser para quem? Para o político? Que você vai votar? A sua alma vai ser para quem? Para o Papa Francisco? Para o Chico Xavier? Para quem que vai ser sua alma? Louco, esta noite vão pedir tua alma. Para quem que vai ser? Para o ídolo do futebol? Para o ídolo do rock? A Bíblia diz: está ordenado ao homem morrer uma vez, depois segue-se o juízo. Religião inventou purgatório, missa de 7º dia, reencarnação. Mas na Bíblia não existe isso. Jesus não pregou nada disso. Ele disse assim: quem não nascer de novo não pode entrar no reino dos céus. A Bíblia diz: ficarão de fora. Apocalipse 21:8. Ficarão de fora os cães, os falsos profetas. Deus não vai respeitar a religião de ninguém. Ficarão de fora os cães, os ladrões, os assassinos, os mentirosos,
os idólatras, os feiticeiros, os bêbados, os maldizentes ficarão de fora. Serão lançados no lago de fogo e enxofre, a segunda morte. Apocalipse 21:8. Então pensa bem o que você vai fazer da sua vida, porque depois da morte segue-se o juízo. Depois não tem mais salvação. Depois não tem mais remédio. Depois da morte vai passar a eternidade no lago de fogo. O corpo vai ressuscitar para ser jogado lá. A alma vai sair do inferno. Pensa bem o que você vai fazer da sua vida. Busque o Senhor enquanto você pode achar, invocar enquanto Ele está perto. Busca hoje. Não deixa para amanhã, porque o dia de amanhã não existe. Jesus vai vir como um ladrão de noite, Ele disse. E como foi nos dias anteriores ao dilúvio, eles não perceberam. Só estavam pensando em comer, beber, comprar, vender, em sexo. Veio o dilúvio e destruiu a todos. Jesus disse em Mateus 24: eles não perceberam. Assim será também na vinda dele. Essa geração vai ser a pior, porque vai vir maior juízo para essa geração, disse Jesus, do que foi para o dilúvio. Maior juízo haverá para essa geração do que foi para Sodoma e Gomorra. Religião é fácil. Você paga, você compra com dinheiro religião. A salvação da sua alma não depende de dinheiro, não depende de objetos, não depende de mortos. O único que ressuscitou foi Jesus. E Ele está voltando. Pode acreditar nisso. Ele vai voltar e vai tirar a igreja dele daqui. E você vai ficar na frente da Netflix adorando o demônio. Vai ficar no futebol adorando demônios. Se arrependam, filho, se arrependam, leia a Bíblia, se convertam. A Bíblia diz: quem crer e for batizado será salvo. Quem não crer já está condenado. Já está condenado. Se arrependam, se convertam. Jesus vai voltar e vai vir o juízo. Mas preciso ir atrás da sina, porque essa é a luz sem vida e está sempre presa. Olha o que eu achei aqui na cidade. Da outra vez a Kombi parou aqui com um problema elétrico. E agora estava passando por aqui, eu lembrei dessa estátua aqui. Misericórdia, né? No obelisco, né? O próprio Satanás mesmo. Essa estátua chama Homem Voador. De acordo com o estudo Resgate, Monumentos e Marcos de Passo Fundo. O Homem Voador é uma obra feita pelo escultor tal e lembra a imaginação do ferroviário no seu trem. Voava com o mundo em suas mãos, sustentando por um grande pedestal, ornamentado com peças do mundo ferroviário. Mas na verdade a gente vê que representa o diabo, né? O Deus desse mundo, 2 Coríntios 4:4, que a maçonaria controla o mundo, entendeu? Então, são monumentos feitos em cima do obelisco, né? O obelisco é o órgão masculino de Baal. Então, quer dizer, história, cultura, religião, política, é tudo ligado. Por isso, quem é amigo do mundo é inimigo de Deus. Então o reino dos céus será semelhante às 10 virgens. Igreja de Santa Teresinha. As suas lâmpadas saíram ao encontro do noivo. 5 delas eram prudentes, 5 loucas. As loucas, tomando as suas lâmpadas, não levaram azeite em suas vasilhas. Mas as prudentes saíram com as suas lâmpadas e o azeite reservado. E tratando o noivo. Ela vai ver se não vai. Jesus vai voltar, vocês vão ver. Ela falou,
Não tá acreditando, né? É muita Netflix, é muita novelinha. Vocês não estão acreditando. Mas é sério, Sodoma e Gomorra foi reduzido a cinzas. 3 pessoas escapou. O mundo antigo de Noé foi destruído pelas águas. 8 pessoas escaparam. E Jesus disse que maior juízo haverá para esta geração. Maior juízo haverá para Passo Fundo. É em breve. Guerras, fome, pestes, terremoto. É só o princípio das dores. Aí vai ser tarde para vocês acreditarem. Outra velha ali parou e falou pra gente que horror, que horror, que horror. É, mano, o povo não quer acreditar, não. Tem que pregar, mas não quer acreditar. Se prepara, Passo Fundo. Jesus está voltando. A profecia vai se cumprir. Todas as profecias da Bíblia se cumpriram. Só pra mostrar a Babilônia aqui, ó. E o relógio tá errado também. O relógio profético dos católicos tá tudo errado. Eles não sabem a hora que estão vivendo. Parecida até lá em cima lá. Nossa, grande, hein? Justiça. B. Essa aqui é a mensagem. Maria, 9 de outubro. Maria, mãe do amor. A cuia. Você já tá virando uma idolatria, né? Praça Central.
E Aparecida nas alturas lá, ó. Misericórdia.